steering wheel. That's old. Now I say it twice. Say it. That you're about to roll the dice. Blow it. Now walk it out. With a two-step. Two-step. The new step. New step. Heart failure. Cat daddy. You could call me Mac daddy. Daddy Mac. Crisscrossing in a black caddy. Strippers at the bar, they call me Rack Daddy. And when I make it rain, it be like tragedy. A tidal wave, yeah, a tsunami. And I know why you beefing, cause you can't I move. A fugazi, a fugazi. Yeah, it's true, baby. My whole crew crazy. In a black mazzi. Quando meu bisavô ainda tinha um Fusca. E depois que ele faleceu, o carro acabou que vindo pra família do meu pai. Meu pai e meu tio na época compraram o Fusca de meia e foi nesse Fusca que eu aprendi a dirigir. E desde então eu comecei a pegar gosto por carros antigos. Então, antes desse eu tive um Opala. Ele tá em Minas, fica com meu pai cuida pra mim. O Opala foi o seguinte, antes de vir pra cá, vamos fazer certinho. O primogênito dos carros antigos que eu tive, eu jogava no interior de São Paulo e para ir treinar a gente ia até o estádio, pegava um ônibus para ir pro campo treinar. E a gente passava sempre em frente à garagem de carros antigos. E foi o gosto cada vez mais sendo mais aumentado. E numa dessas, quando eu tive um dinheirinho que eu consegui juntar uma graninha, eu comprei um Opala, meio caído. E até hoje ele me dá dor de cabeça ainda, mas fui deixando ele do jeito que eu sempre quis. E hoje ele tá lá em Minas, tô doido pra trazer ele pra cá. Quando tiver uma oportunidade, ele vai vir pra cá comigo. Olha, como todos hoje vê, né, depois que a gente tá num clube grande, as pessoas acham que é fácil, mas no início é tudo muito difícil. Muitas das vezes a gente pensa em desistir, pensa em, poxa, será que realmente vai dar? Será que vale a pena ficar longe do pai, da mãe? Mas é um dom, um talento que Deus deu pra cada um de nós que estamos aqui no Flamengo, todos os jogadores profissionais que tem aí no Brasil, no mundo. Todos os nossos companheiros também que estão na luta ainda para um dia conseguir jogar profissionalmente. Hoje, graças a Deus, eu consigo manter esse carro, consigo botar uma coisa ali do meu gosto. Antigamente era muito difícil, tinha que sempre guardar uma graninha extra. E quando realmente estava sobrando, pô, agora dá para me mexer. E ele está aí, o sonho está aí. Vou dar uma melhorada nele ainda e a gente vai fazer outra entrevista com ele mais incrementado. Então, não vim, cara. Bem que eu queria vir, mas não vim. Ele veio na cegonha de um amigo meu. Ele foi pra Minas, ficou lá em Minas com meu pai, tá esse tempo todo com ele lá. Aí eu vim pro Rio. Aí a minha garagem aqui no apartamento onde eu tô aqui é subsolo. E tava tendo uma reforma nesse subsolo. Aí mudou a passagem por cima. Foi quando eu vi esse carro aqui na garagem. Tava lá largado, todo empoeirado, sujo, pneu murcho. Eu olhei pra ele, pô, que carro bonito. Mas ficou por isso mesmo, foi embora. No outro dia eu passei de novo ele lá. Aí eu comecei a conversar com os amigos do prédio, com o síndico, com os guardas. Aí ele falou, pô, esse carro tá um tempo parado aí, acho que o dono tá vendendo. Conversa com o dono e vê o que você consegue com ele. Foi aí que eu consegui pegar ele. Faz pouco tempo que eu tô com ele. Tá original, é um Landau 1980. Tá bonito ainda, mas também quero deixar ele do meu jeito, do meu gosto. Então, goleiro realmente é uma profissão diferenciada de todas as outras. Eu amo fazer isso, tudo que eu tenho hoje eu devo é a minha profissão de goleiro. E tem que lutar bastante, tem que esperar, saber o momento. O ano retrasado já foi muito bom, o ano passado foi melhor ainda. Consegui chegar no Flamengo. Cheguei aqui um pouco ainda com as pessoas ainda indagando, será que realmente ele é goleiro de Flamengo? Será que ele consegue jogar no Flamengo? O ano retrasado jogava no Figueirense, um time não de tanta expressão, não de tanta torcida como o Flamengo tem, será que vai dar conta? E graças a Deus eu trabalhei, soube esperar a minha oportunidade, trabalhei bastante e quando a oportunidade surgiu, dei o meu melhor e o trabalho fluiu como em todos os clubes eu fui, nunca fui para ser titular, sempre cheguei para brigar. E a seleção foi assim um auge que coroou o ano passado para mim. Porém não tivemos títulos, mas foi um ano bom para o Flamengo, para mim principalmente. Então esse ano de 2017, tá todo mundo esperando muito de nós, a gente está trabalhando muito, está muito focado nessa pré-temporada. Sabe que é um ano especial para o Flamengo, hoje a gente está com o nosso centro de treinamento, estamos aqui no Ninho fazendo a pré-temporada na nossa casa, no Rio,
perto da nossa família. E esse ano vai ser um ano de muitas conquistas. Estamos trabalhando forte para todos os títulos que a gente disputar, chegar a conquistar eles, e vai ser um ano muito bom, tão bom quanto ano passado. Poxa, é de arrepiar quando a gente entra antes para aquecer, mas é um sonho que eu tive já. Assim, um ano, quando eu estava no Figueirense, a gente foi jogar contra o Cruzeiro no Mineirão. E tava socado de gente, tinha muita gente esse jogo. Foi num domingo às 11 da manhã. E quando o Fábio entrou em campo, eu fiquei vendo toda aquela torcida do Cruzeiro gritando o nome do Fábio. E comigo eu abaixei a cabeça, falei, pô, um dia vai ser Muralha. Eu abaixando a cabeça, eles gritando o nome do Fábio, e eu gritando Muralha. E graças a Deus, esse sonho se tornou realidade. Hoje, quando eu entro no Maracanã e vejo toda aquela torcida gritando meu nome, não só no Maracanã. O ano passado a gente teve muitos jogos fora de casa, jogamos muito fora. Na real não tivemos casa, né? Todos os lugares foram a nossa casa, né? Todos os lugares que a gente foi, a nossa torcida estava presente, independente de onde era, com quem quer que fosse. E toda vez que eu entro, eu agradeço a Deus por a oportunidade de estar podendo vestir essa camisa, de estar podendo mais uma vez jogar um jogo oficial pelo Flamengo. E cada vez vai pegando mais confiança, e também agradeço o carinho da torcida comigo, eles são feras demais comigo. Bastante. Aqui tem ar-condicionado que precisa ser arrumado. Ah, esse aí. Trocar o carburador dele, colocar um cabeçote mais potente. E tudo original? Original. Tudo original. É um V8 original. Um, dois, três, testando. Vou lá pro novo ninho, que mais tarde tem treino. Valeu, tamo junto.